Bom dia. Bom dia. Eu vim pra te ajudar. Tá louco? Eu não estou louco. Ué, ele tá lendo meus pensamentos. A pessoa que você mais ama vai vir passar o Natal com você. Eu vou resolver todos os seus problemas. Mas em troca, eu quero aquela camisa azul. Mas eu não quero agora. Quero quando vier cobrar de você. Tome. Este presente é pra você. Mas saiba como cuidar, hein? Tá bom. Mas por que a Zully não chega aqui? Esse tarado vai me atacar. Mas que excêntrico. De bengala, terno, branco, chapéu. Deve ser algum malandro da Lapa. Onde foi parar esse homem? Deve ser uma alma do além. Mas eu nem acredito nisso. Chefinha, você tá branca. Você não acredita o que aconteceu, Zully? Entrou um malandro aqui. Falou que ia me ajudar em troca de uma camisa azul. Ele deixou esse embrulho comigo e falou pra eu cuidar disso. Mas ele sumiu, igual um fantasma. Estranho. Em vez dele dar uma fotografia, ele dá uma imagem. Isso é ele. Ah, não. Você tá louca? Louca por quê? Esse aqui é o Zé Pilintra. Zé o quê? Quem? Zé Pilintra. Ai, depois te explico, vai. Você não faz ideia de como cuidar dessa imagem, né? Te ajudo, vai. Cuido pra você, tá bom? Alô? Amira, acabaram de ligar lá do hospital. Nossa mãe fugiu e deve estar vindo pra cá. Amira, fala comigo. Mal acredito. Minha mãe voltou. Eu não esperava que ela fosse mais voltar. Vamos passar o Natal e o Ano Novo juntas. Eu não quero mais voltar pra aquele lugar. Eu não vou voltar. Eu quero ficar aqui, com vocês, né? Pra sempre. A pessoa que você mais ama vai vir passar o Natal com você. Boa noite. Boa noite. Como foi seu Natal? Passou com sua mãe? Azul lhe contou pro senhor, né? Ninguém precisa contar nada pra mim. Vim buscar minha camisa azul. Ah, meu Deus, venderam a camisa azul? Venderam não, pode olhar. Mas o senhor nem sabe o número? Sei sim, meu número é 2, pode pegar. É 2 mesmo. Tá perdendo tempo em olhar pelos meus olhos. Me dê logo essa camisa. Seu Zé. Sim? Eu preciso de voltar pra casa, preciso vender isso aqui. Eu preciso voltar pra faculdade. A partir de hoje estarei definitivamente na sua vida, assim como você na minha. Vá lá atrás e passe a cuidar pessoalmente do presente que lhe dei. Seremos muito íntimos. O futuro dirá. Seu José! Prefiro que me chamem de Zé. Tá bem, seu Zé. Mas onde que eu encontro o senhor? Pelas ruas. Durante anos da minha vida, eu fiquei procurando em todos os lugares. Eu ficava perambulando pelas ruas da cidade. Não
pessoas na rua. É ele, eu tinha certeza. Certo dia, saí mais uma vez à sua procura. Passei em frente ao centro espírita, que tinha imagens de seu Zé na porta. Resolvi entrar. Não morreu.